initial our live to do. Hey, thank you, Ducky. Hey. Ninguém tá vendo nada, ninguém tá vendo nada, ninguém. Ninguém tá vendo nada, ok. Ei, ninguém tá vendo nada. Ok, já tá direito. Tá um bocadinho branco. Back to life. Vou fazer mute. Ok? Back to life. O que é que tá back to life? Essa música de um jeito tanto, não precisa de nada. Ah, olha quem fala. Sei mais do que tu. Quero Jackson the Floor. Era Mitty. Pra ti, ó. Para. Mas é dentro, para acalmar-se um bocadinho. Ah, eu gosto da shit, Spi! Não, John! Epá, não estou gostando dessa câmera, tenho que mudar a câmera. A seguir. Olha essa mara, mano. Defeito no bot. É impossível dar fake no bot. Esse é que é, mano. Não, eu te dizer. Se é impossível. Ou não. É impossível. Impossível porque. Porque os bots vão à bola, não vão ao bloco. Estão programados para ir à bola. Tenho uma vela, bro. Bacana. Já se passou tudo. Hoje eu estou em altas, mas eu já bati no fundo. Por volta dessa. É terrível. Para, tipo. Tipo. O que é? Ah, não repetes, né? Como? Eu digo quem é que é Pitch Stupid. Pitch Stupid. Vê se a live stream já está tudo certinho. Johnny Souza vs Bot. Criar um lugar. Não sabes? Ei, não dá mesmo. Ah, que porra, tentaste. É. Agora a gente vai voar.
Agora, pimenta, vi que é dico. Agora, faz o que é dico. A falha. Ai, diz. Mentira. Oh, isso. Precisa de minha ajuda. Não. Esse máximo de agora. Eu lembro isso que eu dou. São sempre de mim. Meu pai deu missão. Direito. Como é direito? Eu mando pra esquerda. Isso aí já se dá mais, tá brincando. Não, nem. Eu sou esse, até que eu tenho. Gás bugando. Faz aí, Bruno, uma fake. Sigo cantando quem canta seus males espanta. Vida batendo no peito, fazendo o sujeito vira predicado, prejudicado. Quem quer colheita planta. Hoje eu tô de carta branca, hoje eu tô afim de. Essa garota é santa, hoje ninguém peita a banca. Esquerda. Certinho, para a esquerda. Ah, fuck. Para. Ah, para. Como é que estás? Pimenta, foi para a panela. Ei, o que caramba, tem que mais. A parede. Ah, me esqueci. Ei, sorry, à parede. Onde é que estás? Eu vou atrás de ti na parede. Oh! Pega? Ah, sorry, perfeitamente. Ei! Tá bom, põe o boost. Eita! Ah! Tá bom. Ah, e explodiu, filha da mão. Pega esse gajo. Vá falha. Oh my god. Da fake. Da puta. Damn, oh puto. Ah. Isso mesmo. Não te podes rir. Meu pai do Misa. Não, salva. Isso não é que tá bom. Yeah. Ah, what? Ah, oh, era bom. It's a nice for the channel.
it's talking English, Patrick. Patrick, the mentor. Good. Huh? Patrick. Nothing. Ah, oh, sorry. Eu não abro a mim, queres ver? Não. Middle? Não disse. Mas não dás middle, mento. Posso. Ah, não sei. Meu pai do comício. Ah! Pega no posição. Eu tenho. Não tens? Eu tenho. Ah, John. Só aqui para a baliza. Não perdi. Hã? Não perdi. Também não. Ah, que essas músicas estão de mandar com o cara. American Football League. Eu tenho um Rocket Launcher aí, não? Onde já pôs? Pera aí, tinha um pistinho aqui, um Rocket Launcher aí, não? Ainda tem. Deixa eu ver se é isso. Se isso... Tá. Olá Martin Clips, não sei quem és. Olá, olá. Como me meto? Talk English if you want, Martin? Or Portuguese? Olá! Minha prima está a ver também lá. Estão dois gajos a ver. Quem é que está a ver? Minha prima e o Martin. Quem é a tua prima agora? Natália. É Natália? Sabes como é que é o nome dela na YouTube? Não. Lalita Moda. É Nalito agora. Malalito. Quem é que está a jogar? É o senhor Pimenta. Não, quem é que está a jogar comigo? É o Pimenta. É o Pimenta. Como é que Ei, tá bom. Clip that, please. Clip that. Oh my god. Clip that. Não sabemos aqui. Four guys watching. Clip that, please. What? Ok. Bro, what the fuck? Okay. Gonna say. Yeah. The fake, the fake! Ah, já tá. Fake! Whatever bagu. Boss. Nice, thanks man. What where are you from, Martin? Are you from? Boss. Don't for that sucking these pimento. Okay. I speak Suriano, not Englishano. Thanks, Lalita. You only must speak English, guys. No, I did not know that. That's different. Dale. Ah, cool,
Gaming Book. Gaming Book. Oh my god. É o Pimenta, yeah, o Pimenta tá aqui. Pimenta, pô. Não dá pelo amor dele, pô. Let's go chill, you guys. Não, Bruno, tá indo com vina vina na nossa. What you say? I only understand English. Skills, bro. What? What is the music? Okay. Wow. Okay, both. No. Easy. Thank you, fake. Nice. That is good. Right. Nope. Hey. What about that? Be cool, fool. I'm flying. Where? Oh, ooh, let's go. Let's go. That again, please. He left. The game. Yeah. what a pass. Fake it. Fake. Oh no. What a fuck? Oh, the bots. Neil Armstrong is the boss. Oh, Nakatos. Where are you? Peter is playing with other friends, with our cousin. The Tony Menezes. Tony, fake my plates. Oh, you bought it full, so. You. Nice. Too easy. Nice pass. I know. I know. Left. Oh. Um beijo comenta por mim. Lalita, it's sending you a kiss. Mas quem é a Lalita? It's my cousin. Laura. Oh, Laura! Mas quem é que começa a jogar? Não? Bro, não tens mais primos. Mais uns 500. E o bot? Fiz do bot, vou ter trabalho da bandida. Cooksirpitch! Ai, não. Fodes, mano. Pitch. Oh, I'm flying. Oh, mano. É agora. Olha o bot, posso atitude. O gajo já nem me conhece. Sim, já nem te conhece, não é mesmo? Se fosse a ti, mandava o beijo para trás. Pedia beijo para trás. Olha lá, morre o
daste a oportunidade de jogar no Marquena. Triste. É. Let me see this. Why my camera is so... Que músicas é que eu tenho vindo, bro? Oh my god. Primeiro eu tenho... wait a second, guys. Problem here. Primeiro eu comecei a ouvir músicas de Vikings, agora eu tenho ouvido músicas de Zone Zero Time. What? Que playlist é essa? Ela disse que está chateada contigo. What? E meto. O que é que ele está a fazer com o Adas? A gente acaba aqui já? Ah! Bem, a gente acaba aqui já, Pimenta. A nossa relação. Era isso que eu queria. Ah, era isso. Tá. Ouçam. Desde pequenino. Desde pequenino. Pro colégio, vim muito brincar. Que raio de música são essas, bro? Aprendeste isso nos discoteiros, ou? Nos discoteiros, bitch. Não, bro, não aprendi isso. Como é que tu aprendeste isso? Eu nasci já com essa música na cabeça. Cadê, irmão? Ensina-me isso. Desde pequenino. Pro colégio. Não, tá bom. Ei, não fui só. Com um piano. Uma boneca. Agora peça. Não, tu te empurraste. Não, tu é que me empurraste, bro. Eu ia passar da rua. Oh my god. Liguei. Porquê é que morreste, Laura? Ela morreu, mas ela continua a falar no chat, sem querer. Morri. Dá-lhe pimenta, dá-lhe pimenta, dá-lhe pimenta. Não, pimenta. Oh, vamos fazer shit. Just say. Oh. We just flipped. Huh? I thought I forgot. Toca. Johnny Evolution. What a pass. Largo. Tens puta na França, né? Vá agora, vá. Vá para o Oliveira. Eu. Fizeste vá agora. Deve ficar já com o bot. Eu não te vi. Oh, que sei. Vou tirar de carro. Vai ver. E vê com o Jackson da Flamengo. Vê com os Blingens, velho. Pera aí, já vem. Uma casa bem. Manda o Peter para aqui. Peter, é? Leite ao Peter. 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 Yo! Oh, bro, hey, Junior, bro. Ele foi a casa de Bond, mas é pipi. Oh, bro. Yo. Onde tá eu? Oh, Johnny. Yo. Ensina-me a streamar. Segura do nada, é complicado. Instala stream no Lemos OBS. Oh, meu, podes. Mete esse microfone mais perto. Eu? Outra vez? Sim, eu. Pera aí, então. Parece que estás na casa de banho fora, já. Está melhor. Já instalaste o stream levels OBS? Já tenho o stream levels OBS. Já tens. Isso é falso, eu posso vender. Estou no YouTube neste momento e está. Twitch. Quero fazer na Twitch, ok, espera aí. Deixa-me aguardar bem um slot. Já está. Caramba!
É que tens que pôr. Que diz, Laura? Explodes? Quem é que tem explodes? Balmaja. Balmaja. Pega alba. Agora vamos. Que dá? Vamos ter que na Let's Beach. Ok, fica. Peraí, deixa-me ver. É isso mesmo, vamos cá. Ferreira Rocher. Ferreira Rocher. Ferreira Rocher. E percebeste? 3 minutos. Ah, não, cara. Ah, sorry. 20 seconds. Vê o chocolate, é bem grande. Fica assim. Estás com quem aí? A Laura está vendo a minha live stream. Ah, ok. Mas pronto, bro. Tem na Twitch já? Já tenho o meu resto. Eu acho que era. Vai, clica lá em cima na. Canto superior direito, no teu canal onde diz, depois. Já está. Aqui depois vais ali, dashboard. Dashboard? Sim, quando clicas aqui lá uma coisa para baixo. Depois, sim. Dashboard. Diz é estilo de vídeo, painel de controle. Painel de controle. Tem português. Painel de controle. Ok. Pronto. Ah, era isto, ok. Agora, faz partilha que é mais fácil, se não é uma coisa aqui. Está partilhado já. Está partilhado. Tá, vá. Agora vais. Canal. Tá ali, configurações. Canal ali, comunicações para baixo, último de baixo. Canal. Agora tens que clicar copiar ali. Aqui. E agora vais a Stream Levels, vais às definições. Eu queres que eu passe as minhas definições para não lagar isso tudo? Putz, agora onde é que isso é? 720. Agora, estava ali a stream, segunda. Agora metes essa aqui aí. Já ok. Tá? Pronto, agora a server, o meu acho também está alto, que eu nem meti server, acho. Deixa eu ver onde é que está o server. Ah, estou fazendo agora no YouTube, isso esquece. Ok. Mas mete alto. Eu meti era Holanda, mas pronto, deixa eu ver. Porque Holanda não tem os servidores, por isso. Mete agora para output. Para ver essas coisas agora, as configurações. Meta Advanced. Agora vá streaming. Clica já aí. Encoder. Não, tira isso. Abre cima. O encoder, onde diz encoder. Ah, ok. NVENC. Pronto. Agora CBR, acho que é CBR. Tira assim for streaming service. Tira isso. Agora bitrate, pode ter 3 mil. Ei, Breno, isso nada por causa de nada. Mete 3 mil a bitrate. Ok. Quem é que manda aqui? Vê? Keyframe, mete 2. Preset. High performance. Profile, main. Stop maintaining the main. Leva alto. Quase que falava. Ok, já está. Tira isso. Isso é muito. Isso é a pior coisa que pode ser ativada. CPU okay. A 0 e B frames 2. Ok, está direito. O resto não vai. Vais gravar? Não. Pronto. Gravar vídeo. Oh. Salvaste. Salvei. Agora vai ser. Parei, é tipo só, é só que simplesmente fiz. Aqui está, era outro puto. Simplesmente fiz dano, tá, mas pronto. Ok, vá a vídeo. Agora aí. 1980, 1000, mete pilnear aí. E mete 60, já está 60. De resto, é isso. É. Espera. Para trimar em condições. Vai ao Stream Levels. Ah, sorry, Laura. Esse é o Peter, é. Ei, bota-me no teu live stream. Espera aí, estou vendo 40 coisas ao mesmo tempo. É ele, Lalita. Oi, Laura. Ela diz que tem medo de. Ei, que eu sei que eu vou.
Vai, eu também tenho sido aos dano. Vai agora. Não é. Ah, não é aí. Sai daí. Sai daí das configurações. Vale a Tamas ao lado do editor em cima. E agora escolhi um para ti. Enquanto é que eu dou um. Isto é uma conversa. Ok. John, não vais me mandar o teu lado. Vou te mandar agora. Isso é muita pressão. Parcheiro. Mas tu não és meu follower. Não te vi nascer? Eu conheço-te. Que pulso. Já vi o chat, peraí. Ei, chego lá e baixo a minha voz, não tens colares. Ah, não tem. É fio escondrijo. Não pode ter colares. Só vai lá. Alice, diz a pimenta para não ficar com o tempo, porque da mãe tem que se dar a dizer. Cai. Pô, finalmente. Dá para é... fazer 3 filhos. Não, por nada, acho que é imatua, né? Eu estou falando muito. Porquê que eu. Fica puta péssima. Só que eu não tenho câmera para isso. Bro, o que é que tem que passar com o vídeo? Hã? Pô, é. Não é verdade, acho que aí matou. Olha o Chico Pimano! Chico Pimano! Bro, esse não é meu canal, velho. Chico Pimano, esse é. Quem é que está no canal? Não sei, vem trago. É aqui, né? Instala o overlay, é isso. Peraí, já consegui algumas coisas aí. Instala overlays, mano. Oh, uma coisa. Ah, estava a ver aqui tudo. Ok, tu estava a ver quando já assustou? O que é? Dei de palavra posso ser. Há 6 dias já não me lembro. Agora como é que eu vou sair? É, bro, que tão bonito. Tão bonito, mais podre é essa. Não, também estou mal. Ah, você está certo. Vamos lá, vamos lá. Para baixo, meu. É isso aí, para um. Agora tens que. Other name. Ok, key, para um. Double click? Não, ali no call list. Ah, ok. Agora está ali. A minha voz é muito engraçada. Esse é. Obrigado minha mãe, que foi a minha mãe que me fez. Agradecimento. As beringas. Como assim? Caringas, ah. Olha, essa peixe não está com a câmera ligada. É tido pijamas, não vê ligado. É pedir ligar, mas eu tenho muito feio. Esse é feio. Paulo! Eu fiz mentiras. Ah, por acaso estava a vestir. Mas eu no verão investia para lá de stream. Não, eu tipo, estavas de pijamas e do nada ias te vestir. Vestia um plano. Foto e gravata. Ah, Johnny, olha lá. E o resto? Liga. Agora tens de levar para baixo, A delete no background, dá delete nesse coisa. Botão direito. Remove. Johnny, eu sou o primeiro que a gente liga às cobras. Yeah, isso mesmo, agora vou ligar naquele mais ali em cima. Quanto mais insistir, ainda mais vontade não vem te liga. Não vem ligar, pede ao pico. Agora, o teu jogo é full screen ou janela? Full screen. Então vá, game capture. A parte de display capture, a parte de immersed low. Slide eu não show. Consigo display que é game capture, bro. Olha bro, isso o Streamlabs é uma grande shit, man. Eu deixei tu o quê? É a melhor coisa de sempre. Tens os timers todos já prontos. Bro, o OBS é mesmo assim. Pronto, man. E é mais simples. O OBS é mais simples, mas para meter um tema lá é a coisa mais complicada de sempre. Olha nada, bro, é só ronjosa. Pronto, e agora? Vai para cima, capture any full screen, clica aí. Jota? Specific window. Select. Clica aí. Não, clica aí. Agora onde é que está o Rocket League? Rocket League. Done.
E agora tens de puxar para baixo. Vá para cima, vá para cima. Não, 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 não. Deixa isso. Vá para cima agora naquela coisa no search, search. Puxa para o meio, puxa para o meio, puxa para o meio. Não, aquela coisa que estava. Clica ali no lado. Não, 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 isso mesmo. Puxa para o meio. Pronto, isso é. Pronto, agora vai. Vá para. É tipo no search, vá para cima. Não tem. Lá embaixo, lá embaixo. Isso, vá para cima. Pega no jogo, no foda-se. Foda-se. Veja para baixo. Isso mesmo. E agora. Podes tirar o chat, porque o chat não é vazio. Ah, aquilo era o chat, tira o chat. Está ali chatbox. Tira isso. Já puto. Até posso ver. E o chat. Peter, liga! Também tira. Peter, olha, está dizendo para se ligar a sua câmera. O quê? Okay. Abaixa, abaixa, chatbox, isso mesmo. Tira isso. Ok, agora vais para baixo. Ah, agora vais ao Red League. Pô, o teu primeiro é para dar um like no stream. Yeah, ah, Lara, como é que tu não deste um like? Até a vida like. Eu já dei dislike. Ah, quando é mim. Pronto, já tenho o Rocket League. Forever. Agora sai do Rocket League, já clicaste, pronto, agora sai. Isso é para um adsejo dos bonitos. Já tem. Ok. Agora. Mete a cena do Peter Byrne mais para cima. Agora clicas. Não, bro, tipo, não te esqueças que o score está aqui. Ah, mete aí embaixo. Então, mete no conto. Mete no conto. Não fica bem no meio embaixo. Não, bro, está bom aqui, está bom aqui. Vê-me a minha câmera. Olha que é que punha a câmera, espera aí. Não te esqueças que o score está aqui. E já está, grande fé. Pá, esses estão. Este é ganda, bro, ganda fé, mano. Nem, bro. Vive com a cheatado, mano. Ei, Johnny, amanhã estás em casa. Sei lá nada. Ei, sei lá nada. Do nada, Johnny. Do nada, 4 likes. Já viste, tem que falar. Tens que falar. Para aí, Pedro, vamos ter a tua câmera. Like! Minha life. Posso ter? Like! Like! Deixa. E ânimo. E vou que te trabalho. Mas eu não consegui, vá lá, João, eu lembro de fazer isso, vá lá. Como é que isso era? Não me lembro. A última vez que eu tentei fazer isso, demorei todo o tempo. Copy filters não é isso, create output não é isso. Ei, ganda Peter, man! Eu não sei de que estás a falar, pai. Ah, Johnny, ainda não te stream, go live, ok. Please follow the channel. Let's go, people, please follow. We are in Russian. Johnny, ainda não te stream. I really appreciate that. I really appreciate that. Let's go, guys. Jesus here. Oh my god. Yes. Bro. Etain, cento e seis. Bro, eu já tive 368. Só que eu deixei de fazer, as pessoas foram. Foram tirando. Deixa-me ver. Ah, e o meu vídeo shot PT, bro, só. Já viste quantas views aqui ele tem? Quantas é que tem? 1100. Mentira. Não, mentira! Tu já viste? Eu tenho um vídeo com 1700. É, pronto, tá bem, mas é. O meu vídeo chat PT tem gajos, eu tenho notado. É de ter gajos. Isso mesmo, puto. O Peter com o meu micro não tudo, já foi. Espera aí. Logo a pique. Aquela máscara ali é gatinho. Aquela amigo. Não é isso, era Peter outra vez, já vi. Voilà, é Veliga também. Acho que é aqui para Peter. Não vai. Eu treino, não vou conseguir. Desculpa, mas não vais conseguir.
Ah, vocês já estão a ver o que estou a fazer? Estou a mandar aqui um one. One. Bro. Não dá loro, tem prima só. Vá lá, é verdade. É verdade. Não é isso que eu estou a fazer aqui. Não dá loro, tem prima só. João, vá lá, é deixa. É verdade. É verdade. É deixa. Olá, é, só que eu gostei de compartilhar isso. Onde é que eu vejo? Não sei. Fez blues. Ah, mano, pera, isso não vai. Invert. Oi! Bugou. Não. Onde é que eu vejo? Pessoal, sorry. For the morning, very time. Reset form, center, sleep. Ora lá, escapaste, não podes acreditar. Que nunca vais desistir. Olha! O Johnny é que nunca vi morar com os Sugar, por isso. Bro, isso era onde, mano? Pô, Merrick, Oliver, Benji. Somos os mais fortes. Benji, Oliver. Sabes isso o que há? Não sabes, ao menos. Ao menos sabes o que há? Benji, Oliver, Benji. Eu não consigo, pessoal, sorry. Turn on my camera. Tá top, pois tá. Eu não consigo. Ah, vocês vão dizer os dois agora aí? Não, ninguém vai aparecer, ninguém. Ninguém vai aparecer. A pima. Oh, tá aí os dois, olha, é para tentar me fazer aqui, estes não dá, olha aí, não dá. Oh my god. Pima. Oh bro, sabes que isso vai ficar gravado? Não sei. Não quero saber. Se malik. My name is Peter. Peter Bird. Yes, Toxic, I'm streaming now. And I don't know why, but I'm streaming. Eu vou deixar assim, Laura. Se tu conseguires ver, de vez. Não, estás aqui um, estás dois, tá? Laura, partilha a minha live stream. Olá. Faz o meu aprecho. Olá, tu és muito social. E tu, Bimanda, também és partido lá. Só se for no site azul. Através da merda, site azul. Não é o site verde, bro. Ei, já começou o jogo. É o meu jogo incrível. Não foste o único. Já, foste o único. Eu sei que eu abri-me aqui uma coisa. What the fuck? Oh god. What up? Peter. Citron já. Ei, não, bro. Tipo, o meu tá a black screen. Não fico o troll de uma reserva, ok? Eu consegui entrar. Conseguiste? Já. Não consegui. Estás lagão de noite? Não. Eu nem tenho lagão. Ah, mas vocês vão sair aí, não vão? Eu gosto de lá fora. Pimentinha está fora. Queria jogar com o sol, só que o sol disse que ia jogar por isso. Ah, eu estou lagão é por causa de vocês. Sacanas. Ah, você alguém pode ver se a minha stream está lagão? Já vai lá agora mesmo. Tipo, é ver o training. E era isso que ia fazer. Só que eu não posso falar muito alto que os meus pais estão a dormir. What a show, bro. Não faço isso. Não dá, peraí. E ela diz que não dá. Não dá, vocês. Eu vou tirar daqui, puto. Sorry, vocês. Podem tirar a câmera, não dá. Eu não consigo vos meter enquanto se. Ah, mas sei lindo demais, pode ter como te do. Eliminei, delete. É quando errei, os meus dedos parecem essa flashlight.
Flashlight. Bro, já sou um follower. Dá para vir aqui. Fui. Foste o quê? Pedro para mostrar a câmera. Opa, o João. O João de follow. Obrigado aí, João. Quem é o João? O Viper. Manda o teu stream, meu filho. A minha stream. Eu já mandei estar em Discord. Para saber o quanto te adoro, tu é que não aqui para estar aqui. Então diz aqui para vir para aqui. Yeah, bro. A stream está da Gaunt. Como é que sabes? Mas eu não sei arranjar. Matias, João. Sim, eu estou jogando já. Se tu fores ver que está da Gaunt, tens de tirar tudo o que tens aí ao pé de ti. Há tipo o mesmo jogo que está mesmo really smooth, estás a ver? Só o stream é que está da Gaunt. Isso tem a ver com o bitrate. Como é que tu te chamas, Peter? Peter? Burden? Já são um followers, já dá algum 40 followers. Fui bem. Yeah, tá legal. O Toxic. E a seguir Sabete, pá. Tá legal, peraí, já vou resolver isso. Antes de. Yeah, e agora sim. Antes obrigado aí, pessoal. Não. Não. Diz a pimenta para ir ao Insta depois. Pimenta, vai ao Insta. Ok. Stream. Tipo, eu não sei capaz. Insta, eu não tenho Insta. Eu não sei capaz de colocar ainda, tipo, a live stream no meu mesmo Instagram. Eu publico no secundário. Não sei porquê. Ah, João, preciso arranjar isso. Peraí, mostra, faz por ti, faz por ti. Já estás a ver em 1, 2 e. Deixa-me passar o problema. Bro, isso tem a ver com o bitrate. Isso aqui que tu bitrate é igual ao meu, Bro, o meu ecrã é diferente do T. Não, bro, isso não tem nada a ver o bitrate com o patrão, isso é a internet. Yeah, peraí. Faz live, isso é a internet. Tu internet é boa. Yeah. Então faz, mete 6000. O que é que tu tens no bitrate? Manda 6000. Deixa eu ver. Bro, vou lá na live, só. Eu meto na minha 7500, filho do bom. O meu bitrate está a 3000. Pois, tens de tirar, tens de parar a live stream. Tens de comentar. Ok, como é que se... Ah, está aqui, end stream. Eu não te aconselho, mas... bro, a minha casa tem 200 megas de net. Eu 200 megas. Eu tenho 200 megas também. Ah, você tem 200 megas? Peraí, como é que vocês vejam... Vê que tem 200 megas? Speed test. Veja, metes o Google, speed test. Ah, bro, eu tenho 108 de upload. Ou é 96, não sei. E por isso é que o upload é que dá para tu aumentar o bitrate. Yeah, é. Já fiz. Mas não, Peter, faz speed test. Que tu, se tiveres um péssimo upload, não vais conseguir aumentar o bitrate. Eu estou streamando, vamos ver quanto é que eu tenho de upload. Ok, vamos ver. Speed test. Tem várias coisas aqui. É isso mesmo, nós madeira, é isso mesmo. A gente depois compara. Ok. 102 downloads. Ok. Pô, o meu tem 200, bro. Mas é a minha casa, aqui em casa minha avó não tem. Ok, é 96. Pois, tu tens um péssimo upload, bro. Tu não podes meter nos. Eu tenho 74 de upload da live stream, então, por isso é que tu estás smooth. O Peter tem que abaixar dos 3000. Deixa-me ter 2500. Vamos ver. Awesome. Ok, 1500. Não, 2500. 2000, caralho, 1500. 1500 era para ver. Oh, te focou. É para ver Minecraft. Porquê? Minecraft. Os padrões. Porque podes ouvir a música que quiseres, onde quiseres, quando quiseres. Offline, onde quiseres, quando pedido, quiseres, quando não quiseres e quando quiseres. Salta músicas sem limitações. Experimenta. Ok, eu vi o treino, vai, agora vá. E tira a live stream, que isso é uma lag backboard. Com a backboard. É clica no anúncio. Ok, já tirei este treino. Bro, tu estás com partilha na ecrã, isso leva, tira a partilha. Não, tira a partilha. Peixe. Pá. E
Ok, dog. Ah, o que ia fazer? Tá melhor, já viste. Curado, que diferença. Não disse, não disse, John. A qualidade é que tipo, tá um bocadinho bad, mas tá muito, muito, já. Só falta teres um upload de jeito, se tens um upload de jeito, mim. Mas nos 7000. O pior não é o PC, o pior é a internet. Ui. Mas dá para perceber bem, sim. Ui, falha boa. A cena é que não tem 10 acrónimos, mas pronto. Peter, English. De acrónimos e de legamos. Desempenho, legamos. E não metas tipo segunda miniatura a ver tua live streams, não é que estás? É sim. Ah, tu não tens por YouTube, tipo, não metas em back a ver Steam, porque é naquela coisa para live. Ah, já. Oi, Johnny, estás a falar de bosta água outra vez? Bosta d'água. Tá melhor. Tá. E tu com o Batmobile e com o Alfa. Thanks, Alfa Russo. Ei, que música chama? Você já não gosta disso? Tá lá dentro. Olha, acho que cedo demais. Pita? Pita? Eu disse pita. Tchiii. Vale, posso. Eu vou meter a minha playlist de novo. Bora, evite de novo again. Oh, está muito baixo. Está muito bom. When the morning comes. Vou cantar, não é assim que você. Singing. Caralho. A tua voz está bem baixa. Thanks. Já, a verdade já está melhor. Agora. Não, mas não é inglês. Não acho, mas com a minha prima tem que ser em português. Ok, let's watch it. Ok, now I think it's good. A Laura não entende inglês. Não, ela entende, ela entende do que? A Laura entende inglês. Isso é bom inglês. A mãe dela foi minha sobre de inglês, portanto. Pera, a mãe dela é absurda. Interessante, interessante. Para quem não sabia, não. Oh, eu estava no sétimo mundo. Oh wow, ele me explica. Como é que alguém vai de voar? Foi para trás, bro. Eu também sou sub, foi no. Já nem sei onde é que foi. Eu sabia, não sabia que tu sabias. Incrível. Que incrível, porquê que tu andas aqui à frente? Estava aqui ensinando esse passo. Ah, mas eu peço para jogar. O Peter, que está a sentir a bola. Toma, ele gosta, não faz mal. A vingança é dulce. Aham, ei, Jesus, tu ficou. Ei, lá, não, eu tava lá. Ui, falhei. Ixi. Tem direito? Ok. Shimas, eu tenho um Shimas. Holidays. Eu sabia, o spam agora. Ah, ok, está do lado do micro. Chile? Hã? Chile? Tu? Hã? Chile, ele fica parado na baleia. Já só. Não é já só, é pão com queijo. E queijo com manteiga. Queijo com manteiga. Eu não gosto de pão. É gosto top suit. Tem que usar um gosto de pão, não é tão bom como é a vida. Tira a bola, eu estava ali a brincar. É como outro diz, pão por Deus. Pão por Deus. Ouch. Não sai da frente. Ué, bro, ele vem do lado, vem do E. Mas já estás habituado, né? Eu? Leva por ti do galão. E é que sou um erro, pô, de modo interessante. É
para variar um bocadinho. Mas esse é escondido, e não. É preciso variar. Pobre, em obras pernas. Já me lembrou o Johnny Hill. Isto está... Eu não sei se a minha live stream está friendly, friendly. É slow. Ah, e a Ala está, okay. Ala não está, não está, não está. Friendly, ah, não sei. Maior de 8 anos, não está. No YouTube eu não sei, por isso é que eu fico desconfiado. Isto não é, é só level strike. É okay, só strike. Ok, let's talk English, eu esqueci. I forgot. Talk English, because my mama love you. Mama love you. My mama said. My mama call. Tudo bem. My mama tudo said bem. Congratulations. I work hard every motherfucking Johnny, day. Don't do it. Stop spamming me. Okay, stop it. É te atrás de ti, Chile. Não lhe ouças. E ele visto com... Sacana, vive. One more. What you say? What you say? I don't understand this Portuguese. Não, és autista para não entender português. What you say? As autista. No, I don't. What you say? Ele diz que o sotaque direito, mas ele depois diz, what you say? I know. What a cake. What a cake. What a save. Oh, what a shot. Eu ainda estou aqui, cuidado. Oh, ok, ok. Ah, oh, cuidado. Laura, Laurinha, Laurotas. Não pode ouvir essas conversas, está a fazer vídeo. Não pode. Nunca mais me falaste, Peter. Olha. Há outras. Não tem culpa. Oh. Eu não tem culpa, o meu telemóvel está variado, agora é que eu tenho novo. E novo? Eu te segui na mão, mas é novo. Brasil. Tudo lixado, mas é novo. Brasil é novo. Também é novo. Bem bons cornos. Estás a fazer o what you doing? Oh, what a pass. What a pass. Que defesa. What is que defesa? What a save. Oh, ok, ok. Why you stole my boost? Because you don't deserve it. Are you? Ok, are you? Oh, eu não posso deixar isto. I can't say these words on YouTube, I forgot. Nice. What's words? Hey, what's words? What words? If it's no, it is what's words. What's words? What's words? I'm a cagoon. That's a big I bumped the Peter and people damaged the guy. Oh my god. GG. Matthew, you can say these words, wait. Freestyle. No, não escreves aí, bro. You can say this. Oh, ok. And this. Não conversa. E o português com o que? O que é? Oh, full time to ready. Ready up, my boy. My boy. Eu quero dizer olá, Laura. Ah, tá aqui no live stream. Mas uma vez. Olha, eu mando-lhe um olá, mando-lhe um beijo, um abraço. Oi, rapá. Esquerda. Peter. Esse rapaz aqui, esse rapaz aqui é. Manda um beijo, um abraço. Uma e outra. Agora pronto. É, e não disse nada disso. Não tem problema de ti. Mandaste mensagem a dizer isso. Pô, dá-me pusilha não. Senhor. Beijo e abraço para ti. Nada cute. Já viste, amor mito.
Quem te caninho? O Chili e o Maricão. Então, Johnny! Oi! Sim, sim! O Peter tem que vou toque desse gal. Depois eu gostava ali fazendo na sua cama, mas já estava ali. Ei, ainda não. Eu bato sim. Quit! What a fake, let's go to LA. Pass me. Eu fiz reset, bro, oh my god, John. You don't have you it. Eu sei, bro, eu senti o cor. Sentiste o cor, bro, contando. Não, bro, agora falando em sério. What? English, please? English, please? Someone? No! No! Like a small stop. She's calling. Oh, what? Oh, nice. What a touch. What a touch. O que é que se passa aqui? Eu até lhe vou pancada de torta direito. Pancadinhas de amor. Let's go, guys, please. Follow the channel and leave a like on the live stream, please. I really appreciate that. Pausa. I put that in. Let's go. Quando eu direto, nice spray direct, man. I need to change my name on it. Interesting. It's now it's YouTube, Johnny Sosa. No, you go. I will say that. From market, 7 a.m. in the morning. Oh, mama, shit. Os gajos estão a entrar aí, a gente aqui brincam. Doing a live stream. Ah, bro, os gajos não querem a bola, eles querem a mim, eles querem a mim, eles me amem. Do fim do coração. Ah, Johnny, esse é que também dá o meu do fim do. Que tempo. What? Ah, bro, eu disse alguma coisa que nem sei. Masher! What is this Masher? Oh, what a save! Pô, o Chili só tinha um trabalho que era empolgado. Não, vai tomar-se. What a fake! Ah, what? Ok. Peter about moonwalk, bro. Stupid moonwalk. What I'm doing? My car is too low. Ah, passa isso. Bro, eu não tenho vídeo. Quantas vezes é que eu preciso de vídeo? I'm middle. Okay. Easy! Nice shoot. I don't need to do anything. Another one. Let's say, like. Oh, direito. Right. Do you guys know who is Trump? It's the. Yes, it, you guess. It's the president with the white poop on his. That's why we call him white shit. Hey, Bob, who was the blizzard? Ah, close, who was on the. You got him, man. Be careful, one guy backboard. Hey, nothing, boo. Oh, fuck. Mas o Johnny faz o impensável.
estão a dar a pop no gosto da beleza, vá lá. Shirley? Posso ir um pouco mais para a direita do que pensava. Mas tem que ficar. Someone, please. No boost. No way. What's on, guys? Os gajos já estão merdas com a linha boa. Fala inglês, amor. Não dá nada. O Johnny precisa aprender comigo. Né, John? Yes. Chill that. Make the game, please. Yeah. Que inglês decente. Para tu, yeah, yeah. Me? Yeah. Yeah. I never jump when I'm making this. Oh my god, bro. Gotta be stupid. Bitch, stupid. Oh, stop it. When I was young. I fell in love. It was all that was enough. É preciso de pum, isso que eu posso estar aí, mas ainda é de paciência. Tá, vamos. I feel like fairy dust. We can suicide, but this is us. This is us. This is. Ah, oh gosh, Philip. Okay. Okay. They blocked me today, guys. Oh, sorry. Eu nem mexi. Estava falando com gajos na same, sorry. My bad. Steam. Mas é o Steam. Passa a roupa. Quase que assustaste nisso. Não viste, não. I got it, middle. Nice. Middle chili. Chili. The fake. Oh. Chili com pepperoni. Touch on the ball, man. Bro, I not in a bush. Why you don't say that? Because you're stupid. I can't know if you have a boost or no. O Johnny deve tirar Sick English. Oh, recebi um follower. Eu. Fala ser irónico. Eu recebi um follower. Fala ser irónico. Sticky bot. Thank you, sticky bot. Toma de espada. Ah, bro, tem que sair da partida. Estavas a ser irónico. Não, eu recebi-me um follower. Não, quando é que disseste que eu tinha 5 inglês? Provavelmente eu tens 5, 4 inglês. Mas o T inglês é uma merda, bro, sinceramente. No way, não sei, não podia ser isso. É a pronúncia dele, estás a ver? Não, bro, eu também não sabia os adjetivos. Os connectores que me tinha que ir a chamar. Não é. Mas nada, vamos ser sinceros. A Laura diz que não. Meu português é pior. Meu português é pior como inglês, por isso eu não. A minha main language, por isso. Ah, John, eu sei que tu gostas de me rabar, mas não é hora para isso. Peter, vamos chatear contigo. Laura, não precises. Já tem muita pessoa chateada aqui. Ela disse que fala bem inglês, não é a Laura. Yeah, tu falas muito bem, até mereces um bull. 5 pontos. A
Lembrar-se mas... do prémio Nobel de... Para, eu não sei se é em inglês ou é marroquês, mas pronto. A bicha diz que fome. Thanks, baby. Olha, vocês não precisam de mim, só tenho que ir aqui no ponto. Pronto, é de onde? Sabes que eu gosto de Tinder, sabes? Não arrumo. Mas se quiseres, pôr-te um pui. Leguei, é disso. É gostinho, sabes? Recebi mais um foro. God, John. Thanks, I swallow. Hey, Sticky, hey, how are you, dude? I'm sorry, I don't have my chat in the game, so I'm sorry, dude. I'm just gonna end this game, I'm gonna talk to you real quick. Oh, what a damn okay. Se fala muito bem inglês, menos o Peter, que agora estou chateado com ele. Já viste, Tam? Don't speak English, Peter, so... Don't speak English, play. Yeah, I don't speak any English, dude. I suck. Yeah, you suck. Oh. Oh, wow. I think... Not sure. Nope. The guy touched it. Okay. I think he's told. Yeah. Oh no, hey, chili bumped hey, him. Bump of course, bump. Chili bump. Nice chili, nice bump, chili. That's low. That's not ski. That's low. Yay. Yeah, and that's it. I score other goals. I'm very good at this game sometimes, you know. But I'm looking your eyes. Won't tell me the I world. Can see your soul. Okay, you slap it. Oh, nice music. Someone. What a pass. Peter, where was the pitch? No. It was front edge for the ball. I was in front waiting for a pass, but I have no boost. Damn. Oh, oh, oh. So went to Ducky Jr. This is for fun, not for competitive. The livestream name is Chilling. Some. I don't have friends, I call it. Oh, that's it. Oh my god. Johnny's lucky. No, I'm not. Damn. do not have better. Damn. Hey, Sticky, you don't need to talk Portuguese, dude, if you don't want. Who is Sticky? It's my follower. Oh, okay. Is Portuguese? Yeah, I think, yes. I got it. I got it. Me compro que tu. Ok. Oh. Oh. Vou te pop. Quem é que joga pior de vocês, os três? Puto, mozinho! Não! Pior dos três. Diz quem é que tu achas? Olha, vamos dizer, mesmo porque ela está chateada comigo. Diz quem é que está a jogar pior do que os outros três. Minha avó. Ela não vai dizer porque ela não tinha um fazer. Spoiler, te brinco. Ok. Ah, oh, bro. Oh. Pinch, weird pinch. They suck. Just like me. What is happening? Oh my god, no please. Eu confesso que não sei, que não estou prestando muita atenção, por isso não sei, diz-me tu. Vá lá! Não boost. Mais ou menos quem é que tu achas, dá só tipo, uma opinião.
Are they gonna power shot this? Cause they can't. And I'm good. Ela diz, mas estás ligado com o Pete, por isso é ele que joga mal. Okay. Eu já... Mas não é ele. É, não vou dizer. Pronto, se não é ele, é mesmo. Não, mas é. Mas não está a jogar muito melhor, não é pimenta. Pimenta. Oh, bro! Oh, wow, Johnny. Thank you. Nice. But when you play with me, play more better than playing with some people. Thank you, Johnny. So quit the new. I'm pretty much abandoned the all this LP man. So quit the. Oh my god! Nice. That's okay, please leave that, please, guys. If I saw one there, please leave that. That plate was beautiful. No, I opened my tattoo today. Must not jog up. GG. GG. Boom pass, Jaylee. Thanks. I know. No. Thanks, Sticky. I need to install a Twitch on my phone to talk with people on chat because that so Sticky, how Justin. I don't have no phone still because it's still recharging. Damn. Yeah, my day was good too, dude. Nothing much to tell it though. Yeah. Follow Peter on Twitch. It's just you on chat though. Peter not talking. Because the delay. Johnny. By the way, thanks for supporting me, dude. It's just my first stream here. It's a whole new world for me trying to discover this. By the way, this is my mate Johnny. He's my best friend. And he's on my ski board. Okay. Of course. Hello boy. You can support him too as a Twitch dude. Oh bro, it's for listening on my expose. What's that? No fools, not per se. Oh yeah. Obrigado pelo follow, Johnny. Oh, deu. Deu. Live stream agora, pera. Olha, para mim diz que tenho neste caixa. Pimenta, responde-me. Pimenta, não responde à minha prima. Sim. Isso é mau. Isso é mau. Fica mais logo comigo, vê lá. Yeah, do you have any music that you want to hear or something? I want to hear music, Peter. Baby. Yo, Johnny, Sticky. Yo, Johnny, he's calling you on my chat. I will go on the cell phone, please wait a second. Baby Shark, that's a shit music. No, he's not. No, this music, please, no, wait, I didn't change this music. Oh, yeah, shit. Okay. Pimenta is playing alone. Okay, Skibot, hello, what you called me?
what you want. Oh my god. Hey Sticky, I can't see the chat right now. Let me just, what if you play Rocket League or not? And if you play, just tell me your rank, dude. If you're like champ 1, champ 2, we don't, if you want to. That's in the game. Got those keyboards. If you want, talk with me. Guys, we are in the game. Mabu. Oh, but because I got still stole. Boom. Like I said, I have no boost still. Baby shark. Power shot. Incoming. Okay. Someone. Bumped him. Okay, nice. The... Oh, whiskey. Oh, bro, tem três jogadores. Me too. Eu tava no melhor perder de bom. Eu vou tentar pro Bobis. You wait for Bob. Baby shot. Shut up, my dude. Off of the chat boys. Oof. MC1, oh nice rank. Yeah, C1 is it's good. Me and Peter, we you're still learning the rotations and everything. You'll and get there, dude. We stay on C1. We are champion 3 for, I don't know, 5 months. Either. We stayed on the C1 for 5 months, yeah. Yeah, like it was very hard to get out of C1, I think. C2 is yeah, easy. Yeah, back at the time was C2 is easy. We got C3 in less yeah. than. Because me and Johnny, we have a playstyle, like, it's very good for us, like. We always do passing plays and all that kind of stuff. I shot you. Nice. Try to steal your ball there, but okay. Let's go, guys. Please follow the channel. Don't forget it. Please press the button. Follow me, please, and leave a like. Ball is too far away from me. Videos, wow. No, I missed the power shot. My bad, Chili. Great pass. Oh, sorry. I brought 50% damage. No, I think sorry. I will do live streams on YouTube. I think sorry. What's happening? Oh my god. This is not a game. This is just dumb players trying doing dumb things. Hello, I have no boost.
Thank you, Noi. Spass. Great. Be right back. What? Sticky bot. I will go with Octane. Baby, I won't. Okay, let me see. Oh my god, dude. This music for real? Okay. Really? Baby, no. Papi, no. Oh, I will play with Octane, I think, guys. Let's go. I will go with Octane. Oh, fuck, so wait a second. Sticky is still there? Yeah, I did this song. So weird. My name is Pedro. In English, it's basically Peter, but my real name is Pedro. It's Portuguese name. Already left. Yes. Left the game. You guys can search. Wait a second. It's not Carvilla, dude. And okay, so I already know who you are. You're Potter, but okay. Dude, this guy. Dude, like, aren't you Pata? I'm sure that you're Pata right now. Yeah, you're Pata. I'm sorry, but like, too obvious. You can't fool me. Let's go, guys. Hey, but I'm gonna play a game, dude. It's Pedro Carvalho, not Carvilla, okay? Yeah, I'm... What? Oh my god. Carvilla. It's just a friend. Oh, wait. I will open the... Golden Gate. And yeah, what word can you say in Portuguese? Let me guess. Puta? Peter. Chupada. Yeah, you think... No, I don't know. Pedro Carvilla. Okay, I guess I will have to look him for it. Pedro Carvilla. Suka. It's not Carvilla, it's Cavalli, okay? And no, I'm not him. Carvajal, no? Yeah, it's Cavilli. No, I'm not him, dude. Okay, I'm playing, so yeah, you can't see my shot right now. And Chili is reserved then. Nice, Chili. Why, what are you watching on the browser? Okay, it's Johnny. I got it. I'm better run and I Oh no. Oh god. Nice one, Johnny. Sorry, bumped you. Not my intent. That's a goal. Oh no, it's not. Damn.
I get bumped. So, Laura, are you talking with your mates on the Instagram? Laura. Laura. Vocês sabem quanto é que, quantos quilómetros é que é o deserto de Saara? Pera, Pita, sabes quantos quilómetros é que é o deserto de Saara? O deserto de Saara? Quantos quilómetros é que é? Muitos. Mas não sabes quanto é que é? Sabes quanto é que é? Não, bro, eu não sei. Eu estava a perguntar de cadê? Pimenta, sabes quanto é que é? Eu estava a perguntar, eu de camelo, pimenta, sabes quanto é que é? Ah, é ver, dizer que é o camelo que é. Isso é mal para vocês dois. Like money, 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 guys. Fiz passar o nada, como é que não tem nada a ver com isso, Laura? Vê lá. Oh, sorry, Peter. No problem. Só vais aí. Não vais nada. Ouch! Keep calm. Oh. She reappeared. Just save that. Great bus. I don't like it, someone won it. I don't like it. Okay, I figured. Left. Two down, sorry. Yes. Me too. God. Someone? What the defender say, Etienne? What? In the chat, eu tenho coisas para contar. Então a gente fala amanhã.
Se tu tocares até que a bala é de trip, a gente fala. Quem é o Gonçalo? Quem é o Gonçalo? Eu sei lá, tu é que disseste? Eu? Ah, sou. Conto-te num dia. Eu não vou ao jantar da casa de tipo. Ah, também não me vi Gonçalo do nada, não me vi. Eu disse Gonçalo. Não, acho que disseste o mesmo pato. Que disseste pato. Yeah. You love it. Pato é assim. I love you. João, sim. Menos João. O que é que se passa? Não subi. O que é fixe? Falando João, velho João. Put ready, Peter. Peter. Sorry. Turn off the Twitch on your phone, Peter. Shut up. Oh, let's go. 1v1v1. A minha azul, já disse, está lá dentro, já vi mais então, mas... E olha o disco dela azul, só que está muito bom. Bebê, bom bicho. What I say, Laura? Laura. Left? Lalita. Não vais ver que é almoço. Eu tenho que ir com a minha dad's holiday. Não, holidays não. Weekend. Dia de dia. Fiz uma meia pai. Weekend, não, não, não é só uma meia pai. Fim de semana. That's weekend. Huh? That's week. That's. Oh my god. That's weekend. That's weekend. Weekend. Bro, semana de. Ah, tá certo. Tá certo, não, mas certo. Que é isso? Me ensinou. É os anos tipo qual? Tu vai de certeza. Ah, já, eu te vi. Não sabia que era os anos. Eu vou tentar aí. Eu vou falar com o pai, não sei. Já, mas eu te vi. Yo, Pata, if it's you, if you're listening to me, like, in this moment, can you stop being a dickhead? Because you are really hurting me, like, real. No way! No! Tá bom, então eu conto lá, porque não convenci ele comigo antes. Ah, ok, tá certo. What? Vocês? Eu tava cantando essa música na minha cabeça. E começa a tocar. Oh my god. I'm sorry, eu te amo. Esse tá tão fodido. Dá certo esse campo. Vou dormir, opa. Ok, é. Venha a série, bro. Vou se pegar a série. Baixa aí. Vício. Baixa isso aqui. Baixa. Ei, nem responde. Ninguém vai saber. Que é que ele diz? Ah, está dando para ver minha série. Diz. Quem é que diz então isso? Para mim, assim, não. Eu tenho que ver. Será que ele viu? Está vendo Vikings agora? Pata, for fuck's sake, fuck you. You almost made me cry, you stupid cunt. Please, please, please. The one, yeah.
sei. Não sei qual é essa. Vikings. Não. Pô. Eu não vejo séries já de... Eu parei quando é Laura por aí. É sério, eu recebo conteúdo para... Uma vez a names. É só Error. Agora Error, eu já fui mais de vez a mano. Oh my god, Johnny, para com essa piada de merda. Direito. Também estás a que é anti. Hã? Estás a que é anti. Sim. É o que pedir a ver. Bro, primeiro, não. Not to tubes. Not to tubes? Eu estou a dizer que é. Bro, isso é para deixar as criancinhas felizes. Yo. Quer ver isso? Tipo. Yeah. Ai, não vê isso. Graças a Deus. O que é que vê isso? Isso é triste. Por exemplo, uma criança joga Fortnite. Vocês estão legal para mim? Não sei se vocês estão legal, então. Ei, não tem legal? Uma criança joga Fortnite e perdeu. Estavas a dizer isso então? Para as crianças que jogam Fortnite, bro. Vão ver entrar de Fortnite. Vão ser desfeitos. Entrar de Fortnite, nem sabia que existia. Sei lá. Existia de Fortnite. E para qual eu nunca havia falado isso? Mas pronto. Ah, bro, tem, load. Sei lá, bro. Rocket League existe. Isso também não, né, bro? Quer dizer, nunca se sabe. Carros, bicho. São os bonequinhos lá fora a dizer a Peter, Peter. Mas nada de nice pets, né? Que bons. Laura, nice pets. Desconclose. Sala falar comigo no Instagram. Quê? Me. Sala tenta falar comigo pelo Instagram. O meu Instagram tá nesse momento da cara. I already did it. Oh, shit. Cadê? Ok. Porra, chile. Te trastidio. Eu tô cá atrás. Eu vejo atrás aí, ó, da pessoa. Eu tô cá atrás. Quem é que vai bater? Eu te digo. Isso acontece. Ok. Slucky go. Ok, mas dá-se na pena. Johnny. Ninguém fa bolo. Cioè qua del vivo un po'. Oh my god.
worst in this world. Acho que eles não jogam em nada, os chips melhores. Vem. Cuidado, tenta dar bom. What? Corre, não pilha. Ok. Can't. Ok. Não tem boost, só tem recuando devagar. Pô! Pô, bro, esses gajos jogam tão merda e a gente tá perdendo com dragados deles. Yep. Vamos! Esquerda. Você tem mais gente avançada. Foda-se, velho, pinche da merda. Estás aí? Atrás. Tira, tira. Vou. Fala bem. Qual é que é a fala? Passa de pé. É uma vista de tal, uma coisa mal. Nice shot, Chile. Alguns. Oh, 1500 chutes, nada, entra, mano. 1500 chutes. Ah, chutes. What the fuck, tá lá, velho. Bom boss, Chile. Bom boss, Peter. Para ali, Fabio. Bom boss. Bom. Obis. Come on. Ah. Um gajo. Tá lá. What? O gajo é para jump para isso. E não é. Olha, eu vou andar bom porque ele vê. Bué de Game of Thrones. Ah, bué. Bro. Sempre desisti de Game of Thrones, ah, bué, tipo. Fuck. Já desisti basicamente, mano. Eu gosto tanto disso. Sorry. Bora. Nice. Passou antes, Chile. Bom chile, nice. Cara. Entraste em stress aqui. Não tinha visto, era o começo. Ah, mano, é bom. Marco. Cuidado, alguém que fique na baliza. Ok, já está. Hã? Ele disse que tem que arranjar a traçada e Peter.
qual é a minha série? Ela disse que tens que arranjar outra série para vocês verem. Eu já vi a minha série, que já tinha no... Tem outros que eu posso ver, mas... Não tenho tempo para isso. Tipo, em vez de estar isso, eu estava a porrer. Mas tem uma pessoa que gosta de entrar, não sabe. Sãs não são muito. Oh! Então, por isso é que não vejo séries. Ah, bro, vocês têm que ver Vikings e Vikings e BH. Não sei qual é essa série. Ah, bro, isso é que é a série do homem. Ah, é por acaso uma série bem poeira. Putz, eu não lembro. The Flash. The Flash também é louco, bro, mas... The Flash é a Patin. Teenagers. Já viste o episódio? De janeiro. Já viste o episódio de janeiro? Não. Também não vi. The Flash é bem poeira. Já viste, a Lalita diz que The Flash é bem poeira. Já viste, Lalita? Tu agora? Eu trouxe ti. Oh, tu trouxe ti e ele no chão. Tá, então, não, eu tava. Da baliza, eu estava lá com o Cláudio. Sorry. Quase double touch. Nice shot, nice pass. Essa Laura já vi da Flash. Laura já vi? Yeah. Ela já vi. Ela já vi, já vi o que? Ah, já vi o Flash, ok. Tá bom, eu só vi os primeiros episódios e nunca mais vi. Agora? Não. Não posso. Yeah, é isso. Mas os Vikings, aquela série, mano. De melhor. Oh, mas olha agora. Ah, bro, mas é mesmo, mano. Aquela. Deve acontecer neste sexo meio dos nossos inscritos. Já sabia. Mas não é. Eu tenho muito como o Spartacus, bro. O quê? O quê? O que é que estás a fazer? Tira. Punho de chão. Outro lado. Eu lembro. Eu me explodi. Hã? É disse punho ali ao lado, pô, você não mexe. Vou ver calma, a esquerda. O que é que tu tinhas dito? Um dos Vikings tem medo. O que é? Oh, fala-me só. Sabes que os Vikings têm coisa. Pronto, mas o velhinho a falar. Ah, pois eu te falo um badal. Diz então. Sabes que os Vikings também têm. Diz que sim. Sim, disseste que tinha alguma coisa aqui no meu navio, não gosto. Bro, tem cenas pornográficas, tem cenas... Tem cenas frias, estás a ver? Ah, frias. Quer matar para não morrer? Sei lá. Mortes frias, estás a ver? É basicamente como era antigamente a vida. Era como para não morrer. Mas é a vida dos os Vikings, bro. É assim? É assim. Oh my god, é de que nessa bolha, mas a gente ia ficar ruda. Oh. Nice. Sorry, Chile. Boa na bolha. Ele tá aí. E aí? E agora a gente ganha fácil aos gatos. Vai ficar desenho, né?
de jogo. O que acontece é nas mesmas emissões. Facilita muito o que os caras fazem. Olha, um rapamento free. E aí, onde se escalou? O Taranta. O Chili vai virar viking. Pô, por agora não me importava nada. Pô, esses braços estão demais. Lara vai ver a série. Repete. Olha, vai ser o primeiro episódio. Repete o que primeiro episódio que vai ser louco, vai matar. É que o primeiro está participando. Se fizer algum ar a pensar, é o The Flash. Não, mas essas. Vikings estão na mulher. Ah, bro, eu estava na Netflix no outro dia e vi essa série e tipo, será que é vez? Ah, mas não sei. E tipo, não cliquei, estás a ver. Mas é tipo. Ui, o Johnny Depp foi. O ator principal, o Rock. Há um. Quem é o ator principal? Esse é qual é? É um gajo. Ah, tu lhes aí, disse mano. Ah, bro, tá mesmo. Gosta. E a personagem inteira tá mesmo louca, bro. Ele faz mesmo aquilo, bem. Vikings. What a touch. Alguém? Ah, bro. Eu acho que eu preciso sair ainda. Isto pra play nasty. Oh, só no bloqueio, vá. Sorry, não sei se tinha algo. Na boa. Eu tinha bloqueado o garoto, mas tinha me tirado. Curado, gosto de tomar um diagrão. Servidor com isso. Beijo, Peter, beijo, Pimenta, que ela está dizendo. Beijo, Laura, também é. Também há beijo, amor. Já és de bando, por isso agora tem que ser assim. Eu sou de bando, sim. Ui, chili! Starling. Eu pensava que ias deixar a bola para mim. Eu não quero jogar mal. Não, não é. É não ser de bando, né? Não, és de bando, então. Toca lance. Será que és de bando, filha da vida? Isso é, mas isso é ser. Eu tenho síndrome de dom. Este é lagão. O que tu tens de dança do lago? Laura, como é que podes chamar de Bruto, mano? Eu sou. Não podes me chamar a mim. Não podes chamar a ninguém. O Johnny tem trissomia 21, tem síndrome de dom. E o Peter tem dança do lago. Mas que outro jogo, pá? Pá, tu não tens For Honor? Eu tenho For Honor. Se é que é jogar Johnny? Eu gostava de CS, vocês não querem. Oh! Man, é CSGO. Tira CS. Tira CS. Onde é que tu vais? Peter, cadê o quê? Ah, bro. Uma partida de For Honor, não queres? Próximo copo daqui. Ah, já, tá aqui. Ah, Johnny, não tem TV. CS, CS. Oh, bro, cash serve por redirect. Ah, retake. Só para ver aí quanto tempo é que falta isso. Eu não sei se me mata cá. Não. Não dá convém descarregar primeiro, né? Ah, Johnny, não consigo ter vir, peraí. Mas ainda tem. Peraí, peraí. Ok, estás me ouvindo. E eu, tio. E acho que o microfone está aí na câmera, fiz, peraí.
Ah, tipo, o que é que tu mexeste agora nesse momento? Tirei aqui o microfone. Ah, porque faz barulho. Já está melhor. Tá, a mesma coisa, mas pronto. O que é que vocês querem jogar? Oi, bro. A cena é com o Pimenta, se jogar com a gente sai. Vocês com um momento para gajar, mano. Isto é bem. Provar na cabeça, fica à frente do Johnny. Ah, ok. Mas tipo, a cena é tipo, eu quero jogar tipo hit cakes, estás a ver? Quero jogar uma cena entre a menina, eu quero jogar com o Titi. Então bora. Não fazem. Hã? Fazem esse fogo por mim, não fazem. Mano, isto não é for honor, mano. Tem os vikings lá. Vocês querem esse for honor, vocês que podem ver se é esse. Pô, John, não é fora, né? Porquê que não jogas fora no RKG? Mano, não gostas de bruxo, velho. Não jogo tipo. Não gosto daquele tipo de jogos. Campanha. É porque não tens skill, né? Ah, bro, não, aquilo não é. Aquilo não é campanha. Vê, não, aquilo é online. Aquilo é multiplayer puro. Tens de lutar contra o. Aquilo é campanha no início, tutorial, estás a ver? O tutorial é tipo a campanha, yeah, mas tipo, tu consegues aprender a jogar o jogo sem fazer o tutorial e a campanha. Yo, eu jogava online. Aquele que tu tinhas que ir para as bandeiras. Aprender a jogar foi com o pauta. E foi online. E tu tens 1v1, tens 2v2. Yeah, e podes fazer free, e podes fazer free for all, se não me engano. Yo. Mas aqui é Battle Royale. Não. É tipo, vós com os teus teammates, portais aquelas bandeiras. Fala galera, hoje estamos aqui um pouquinho de For Honor. E a Cop Troll. Então vou começar. Alô. É Deathmatch. Que história é isso, mano? Yo, Deathmatch. Ah, peguei. Não! Não, eu não. Sai fora. Deathmatch é. Quantos mais vocês matarem, mais pontos vocês ganham. Não, vai não. Ih, ele vai fugir. Tem que perseguir ele, eu sou sem stamina. Ai, droga. Eu não quero, mas eu poder. Ei, pô. Matar. Ok, ele morreu. Vamos lá, galera. Ele diz isso, mas ele pensa que ele é um MMORPG. Não tem nada a ver, eu não gosto de MMORPG. O T-Mac. Ah, eu já tô matando ele ali, ó. É, bro, eu também não gosto do jogo, eu odeio o jogo. Eu gosto de jogar o jogo. É diferente, completamente diferente. Mas esse maluco é embaçado porque ele conseguiu segurar bem. Eu também, a minha primeira impressão, quando eu estava em stunner. Eu se fosse a segunda, mano, não consegui fazer nada. Nossa, agora virou. Agora depois o Roger aprendeu os combos e tal. Ah, não. Tá lá. Cadê ele? Oh, droga. Oh, droga. Não! Só que agora, Peter, tem que fugir. Ei, não te. Já não joguei a mim, então. Ah, peraí. Mas vem também, pô, só para estar esquecendo. Vá lá. Caraca, mano, que isso? Morreu! Eita lasqueira, a gente tá matando o cara aqui, mas o negócio tá feio. Tem quatro malucos em cima dele, ele tá segurando, velho. Puta merda. A minha história, isso é Robin, isso é pra quem? Olha lá, não. Mas pronto. Ô louco, uma aula de retenção com esse cara aqui, hein? Mas pronto. Epi, man. É. A gente vai uma partida de For Honor, depois a gente vai ser as coisas com o jogo. O que é agora? Então mais vale a gente iniciar essa agora porque ainda vem instalar. Pronto. Vocês estão usando. Ah, ainda vou instalar, então a gente vai CS. Então a gente vai CS. Pode ser ainda conta de CS, vocês dizem-me. Parei, vocês querem fazer 10v2 no Rocket League? Tipo. Tem um gajo aqui para jogar junto. Eu sabes que o Argueiro apanhava na conta. Sério? É, mas ele já recuperou aqui era na conta. What the fuck? Vai, então vamos descida. Mas há competitivo CS, bro, eu não gosto de jogar entre amigos. Ei, bro, eu não gosto de jogar entre amigos. Vai acontecer, cara. Isso, você está lindo. Ninguém está lindo com voz. Eu não quero jogar. Battle Royale, CS. Battle Royale?
Não gosto de Battle Royale, não gosto. Eu gosto de competitivo e retake. Eu gosto das vossas ideias, agora vocês decidem-se. A gente não vai conseguir cope, porque os nossos ranks são diferentes, acho eu. Dá para ir. Qual é o teu rank? Qual era o teu rank? Tu és good. Dois. O Peter era pronto. A capa. O Peter não dá. Não, mas agora, mas agora sei gol de 3. Ah, então dá os 3. Então bora. Peter, aguentas? Hã? Vai lá, vamos ver. Tá bom. Ih, que poço. Yes. Yes. Oh my god. O, o meu microfone vai arrebentar aqui. Você tem que morrer. Sempre, sempre que entro no CS o microfone arrebenta, espera aí. Nossa, não é possível, vai ter que morrer uma hora. Cara, que é bro, agora como é que é muito bom o CSGO? Faz partido, também vai mudar. Mas eu nem sei se eu posso falar. Ei, mata ele! O CSGO é mais, para mim é mais tipo left. Pronto, eu tinha iniciado o CSGO, peraí. Fico batendo ele de novo. Quebra, quebra a defesa, povo. Isso. Matou. Acabou! Depois desse super... espancamento em grupo, a gente acabou aqui. Guerreiros de princípio, eu ganhei já uma conquista aqui porque eu não tinha conseguido. Ó, fiz 8/4, fora os rouba-frag que eu fiz aí, ó, safado eu. Então, o meu carinha aqui no level 3. Para aí, o CS que eu tenho início. Ok, aqui vou fazer agora. Partida a gente pode dar pronto. Vamos voltar aqui no mapa, vamos voltar no... Ok, a partida tá ligada desde a época daí. Vamos ver se alguém aceita aqui não. A nossa... Mas pronto, fama, eu fiz agora então. Ok galera, okay. Segunda partida aqui pra gente dar uma aquecida no bagulho. Parece que é o mesmo... Não é o mesmo mapa, mas... Agora em stream, né? Não é preciso. Acabar editor, com editor. Ah, oh, editor, ok. Você perdeu a área, sei, você ganhou a área, vai cagar. Ou foda-se, acho que é foda-se. Ou não, é o mesmo mapa, não sei agora. Agora estou confundido, eu estou com a memória curta. Agora ou vagabunda. E depois volta pra ver se não fica bugado. Cá, tiozinho. Tá bugado, não tá. Caiu, morreu! Peraí. Acho que tá. Vai, droga. Ah, não, Udas. Já. Yeah. Tá bugou. Começou a putaria, começou a putaria. Ah não tá. Oh, tá. Peguei você. Peraí. Aí tinha... Quase morreu. Fugiu, né, o cagona. Você, o samurai cagão. Já, tá puto. Oh, adorei você. Oh, vem cá, amiguinho. Oh, vai correr não. Morreu. Ah, bro, a cena é tipo... O meu jogo tá tipo em small screen. Então, tens de dar stretch. Não, o Tati. Eu comprei ponto de vista com a gente, vocês. Queres? Fala com ele. Ele é. Espera aí, eu aguentei. Ele é. Distinguished Master Guardian. Não sei o que é que é essa em português. Master Guardian, acho que é a Águia. Não faz isso. A Águia. Clica a botão direita em cima da coisa. Ok. Transform. Stretch. Pronto. Ah, ok. Já está. Quem vocês estão no lobby? Do quê? Eu tenho uma vitória no Battle Royale. E fez sozinho, vitória de solo. Sejam fracos. A cena comigo não está na frente, mas foi mal. Peter, dizia um palpite qual foi o meu primeiro rank nesse jogo. Gold. Não. Diz mal. A capa. Não. Silver. Não. DMG. Global Elite. Acabou cruzado. What the fuck? Como é que dá 10 pontos de acesso? Acabou cruzado. Não, bro, é juro. Eu fui mesmo para acabar cruzado. Primeiro round. Quatro. Hã? Vais procurar os
os profissionais a se marfaram. Eles dão 5 part- 10 partidas e ganham. E o máximo bro, eu, não, eu também não sei como. Bro, e já jogo CS há anos. Ah, se calhar já está. Se calhar, já, se calhar foi. Isso foi tipo, mal no CS Go saí, estás a perceber? Você MT Mirage, Cash e Overpass, tá bom? Tá lá. Pô, Johnny, tu falas tão baixo, mano. Pô, tu pegas que fala mal, só te falando da bem. Pô, agora vai nesse rabino. Eu vou ter que me dar o número do jogo. No YouTube. Peter. Ah, tu nem sei se tu me deste. Oh my god, eu não vi isso, John. Como é que tu não me ouves? Eu também também sou no Discord. O quê? Já aumentei, bro, tu não tens então. Tá, o texto não está a 120%. Como é que tu não me ouves? Eu também também sou no Discord. O quê? Já aumentei, bro, tu não tens então. Tá, o texto não está a. Fala agora. É porque eu gosto de estar bem baixo, peraí. Tá tipo agora no live stream. Aumenta o. Não, bro, vá ali, evita assim não. Faz partilha. Fala agora. É no Discord, já aumentei. Não é no Discord, mas... vocês e agora? Puta caralho. Agora tá muito alto. Tá bom. Vocês e agora? Está de modo agora, peraí. Agora tá ali. Tá ali aqui. Live stream, parece que se contou, filho. Tiveste diminuído, agora muito. Vou meter esse. Tá bom agora, vocês, tá bom agora. Tá muito pouco. E agora? Tá melhor. Faz partilha, só chamo. Não quero fazer. É isto. E agora? Bro, é isto, fala. Peraí, peraí. Deixa eu poder minimizar isso. Não quero fazer. É isto. Acho que agora tá melhor. Peraí, peraí. Deixa eu poder minimizar isso. Acho que agora tá melhor. Agora tá melhor. Como é que é? Diz lá. Faz partilha. Acho que é aqui assim, já tá. Oi, peraí, não estou vendo a tua partilha. Isso é mau. Ok. Tu estás a ver ali a cena de som. Ali embaixo, do lado direito. Liga o botão direito, sons. Sim. Não, botão direito na cena dos sons. Já está. Mas já está. Oh, não é aí. Botão direito, está aqui o botão direito. Eu sei, é diferente. Pessoal, aceitem. Caga nisso. Qual é o botão, bro? Aparece na frente. Aceita. Qual é o botão? Está lento. E ele foi cá para a cruzada. Amigos, meio tempo de CS não era nada assim. É mais fácil, Liam. Alguém está fazendo partida de ecrã, vai ver. Ah, sou eu. Sorry, amiga. Qual é o mapa? Eu vi a casa bem contigo. Mas já, qual é o mapa? Mirage, ok. Já vai. Penetração de armadura. Estás a ver, Johnny, não te esqueças da penetração de armadura. Posso meter músicas na minha stream quando eu estou streamando coisa a vocês no YouTube? Sabiam? Eu tinha-me esquecido disso. Eu não posso meter músicas. A Bros gosta de shit songs. Quem é? A que gosta de shit songs do Paris. Quem? Harry, e tá shit songs. Moi j'ai la montre au Paris.
perder. Tem do time. É do time. Eu. Sporting. Esse gajo é um PT, tipo. Let's go, B, guys. É, vocês estão a ver dos gajos? Yo, guys. Yo, guys. Os nem foram. Yellow, let's go. Esse cara tá cheatando, bro. Orange. Vê aí, bro. One up aí, bro. Dá bom no lugar. You're cheating. Dá bom no lugar. Yep, you're cheating, Orange. What the fuck? My gun doesn't work. What? Bro, tu meteste isso, cara. My gun doesn't work. É, meti. Quem é que não tem Prime aqui? Ele tem Prime. Então eu. Olha, façamos assim. Tá fogo. Espera aí. Yo, yo, yeah. Hello, are you friends with Orange? He's my little brother. Yes, yes. So, I'm sorry, he's... Smoke CT. Tá tudo puta branco. E já. Estava tudo pronto. Acho um péssimo, bro. Hoje também tem cheaters. Ele é de nada já. Sabes que morres, eu vejo. Por isso é que eu não queria jogar competitivo. Já percebeste, chile? Cheio de cheaters nesse jogo, puto. Cheio de cheaters. Porque eu jogo um jogo que tem cheaters. Por causa, olha, tem jogadores competitivos e não tem apanhado cheaters. Só apanho cheaters em Wingman. Sorry, puto. Ah, sorry, sorry. Sorry, puto. Foi tão mal, chifa. Let's go, B, guys. My shorts. Can you stop cheating, Orange? No. Then he can't kill. But... O gajo está cheatando. Aquele laranja. Uhum. Tá bem, tu. E menos. Oi, bro. Onde é prefere? Don't kill. Fucking boosted, prick. I'm not boosted. He's my being boosted by a cheater. He's not cheating. He just a lot of petrol in his bloodstream. Ah, vocês dois que têm report. Alvalva bom. Já tem report. Foi a primeira da. Gal também, Chile. Can you put what? The sign is very. Thank you. Thank you. Thank you. Esse gajo também está cheatando. Olhos por aqui virá-los. Eu vi esse timing, eu vi esse. Eu tive com o lixo de que se chegou, Johnny. Eu vi isso aí. Ah, não. Adeus. Amor. Dá save, não vai dar save, puto.
Shoot! Olha, está aqui. Yeah. Man, 35 seconds until die. You have to kill them. You have to kill them. If you don't kill them, they kill you. Simple! Fifi Road. A Sphinx também está chitão, a Sphinx também tem um alan. Espera, faz que as chegas não. It's okay, my friend, you can have a bomb. Yeah, é possível, mas. Sinceramente, isso já não vi isso. Meu primo está a dizer. Do you have a Muslim to carry the bomb? Deus quer. Ele disse que ele pedia aí como na próxima. Aviste. Mas vocês não vão querer, não. Ah, eu acho que não sei. Nice. Porra, não. E é mu. Oh, isso era. É que deixa ele ficar de salto, vocês. É isso. Eu não vou ali, não vou ali. Onde é que ele estava? Estava lá atrás. Tem uma manja 84 no Lortão. Pronto, pronto. Conecto 7. Aqui. Tá aí, tá aí, tá aí, mano. Tá aí. Vê flash, não? Tô branco. Tô vendo CT. Não, tá CT, tá CT. Cuidado. Ah, puta. Yeah. Como é que o gajo sabia que tava ali? Eu fiz barulho para apostar os sangues. Ué, bro, e o pré-fire direto na cabeça? Acho que também isto era um. Acho que eu vou chegar ali, não é que eu não sei nem para onde. Pode ir, não? Eu só esperei por ali. Eu vou flashar para ti. Vá lá, quando quiser, diz. Espera. Esquerda, não tá na esquerda. Bora ver. Fazer mais brilho aqui. Tentem não morrer vocês aí no B. Só estão aí no B. Só não viste isso. Round, round. Pega na bombinha, pronto. Watch short, please. Okay. Caralho. Oh, não fez. Ele tá com um alerta. Tá com um alerta. Wow, you're really good. Oh. Why you don't? Vamos.
Circle fez isso. Não, falta pro Griffin também. Não, espera, espera. Não, não, não. Espera, espera até um minuto e tal. O quê? Olha a câmera da minha capa. Mais I have more videos, it's Rocket League videos, so if you like Rocket League videos, you can watch my Chili Taki at Sabo. This is fucking stupid. Why I'm playing? Pressing here. Tem one city. Chili cheater, confirmed. I show it, man. Man, I show shut it. The fuck, please. What the fuck, man? Aim hack, wall hack, other hack. Yes, submitted. Don't do that, he can get banned. Call guys, leave him one tap. Fuck, dude, fuck, dude. 2 more minutes, he's out of here. Let's go, let's go. Not the fuck, you should be very afraid. I know. Anti-cheat service. Peter, vem comigo. Como é que estás? Ah, Zuzilo, ok. Eu estou contigo. Queres a WP? Queres trocar? Troca. Deixa. Não se deixa armar, ok. Já fiz barulho com o scope. Entra, entra, aqui tem a bomba. Chili, olha para a kitchen, não é que logo, pô. Tá aqui, tio. GG. My friend is Christian, he would not do these things. I saw his confirmation. Okay. Yes. Yes. I saw the priest put holy water on. Was pulled in after the snipe. Okay. Let's pull an
Pois, mas é tipo que estás com o stream, com o Twitch aí, não? Não sei saber. Johnny, watch the turn. O Chili estava olhando ali, por isso é que disse para olhar para o Satan, mas pronto. Acho que aquilo não. Era o Winnie que estava ali. É ver, é ver. Tipo, eu acho que os gajos estão dando sniper, não é por nada. É impossível, mano. Tens um delay. Tu estás. Hã? Está com um delay. Ah, bro, delay, mas nem pô. A gente ainda conseguem ver. Nós vamos onde nós entrarmos. O GP estava nesse track. Quem é o GP? Interessante. O da equipa oposta. Meteu flash, smoke stairs. Olha o cabelo desenho engraçado, filho da p. Johnny, está lá um sniper na frente. A nossa própria equipe, me flash. Tem no ban, não sei o que vê da. Esse lurker, não vê se tá bom. Oh. Ah, bro, os gajos não precisam de sniper, os gajos que aqui à espera, né? Ah, bro, ele chama, desculpa-me dizer, mas Mas acho que dá com a Maria via. Sem internet. Sim. Que é Maria, que é Maria. A ti tem que baixar a internet. Ah.
dash, vou lá, vou achar ali. Se gosta de achar tão lindo, não joga nada, mano. Isto só me dá um. E a gente não consegue kick com merda. Aí vocês viram o vídeo? Eu vi fazer ninja difícil. Do Shaboy, vocês viram? No kidding! Want to win? Quem está being a boosted prick, dude? Quem vai pegar o big team? Fucking get out of here. O quê? I'm paid global elite, not silver. Peter, não faças isso. E que eu estou de corações. A ver. Já sabia. Pô. Eu ia fazer um ninja difícil do braço. Ninha vem comigo. Ah, sem fogo, esse gajo espera. Os caras são tão merdas. Cada segredo. Não me sei esperar. Rush. Compra granada. Não, se conecta. 3, 2, lança. Sempre dá. Que seguiram. Bro, não é por nada, os gajos descobriram o IPA do gajo. Aqui, porque é que esse faz barro chão? Sabes quem é o Red Life? Red Life, não sabes, Peter? Peter? Digi. Sabes quem é o Red Life, não sabes? O maior hacker de Portugal. Ele disse que tipo, quando descobriram o IP dele, ele mata-se, não foi. Pronto, mas ele disse. Meu primo assim, challenge accepted. Meu primo está na universidade, está tá estudando código. Bro, começaste a falar bosta outra vez. Hã? Estás a falar bosta. Meu primo disse challenge accepted quando ele disse que quando descobriram o IP dele, ele mata-se. Quando descobri? O IP dele, o Red Life disse que se mata contra o IP dele. E meu primo disse: challenge accepted. Ok. Sabe?
Yep, brother. Tens 3. Orange, can you help the team? He's practicing. Yeah, breathing in the rounds. Ah, vocês que lhe matem, tá mandando muita. Tá aí, Joe, tá tipo a sul. Tipo, ainda vida no banho. O Japão. Johnny, que dá a parte esquerda, direita. Não, já morreu. Ele estava morto. Se fosse para trás, o do. Da parte matar alguém. Deixar-me sozinho no botão. Estou no botão outra vez. Ah, mas estou no botão outra vez. Sempre sozinho. Amigos da mão. No way. Behind you. Os gajos são péssimos, man. Eu nunca mais jogo sem esse gol cometido. Porra, mano. Vamos pôr o B, opa. Vou dar resto do B. Vou mandar a net aqui. Ah, não, vai que vá. Vai sim, mano. Bate pô, oh my god. Ah, pô. Não, mas eu gosto de jogar as bolas. Tem um lá atrás. É bom, Chichi.
O E tá aí no ninja. Direito, direito. Tava ali debaixo do podes. Ei, cara, estão te matando, mano. Foda. Eu posso lhe matar mais uma vez. E aí? Ai, bro, não quero saber, não vejo jogar com o chico. Tá vivo, nisso então é hoje. Vai dar nada. Que voz dá porquê? Não, eu nunca vá. Não quero ser expulso do matchmaking. Yo, João. É pessoal, devia jogar fora. Ui, se tiver uma fora, mas estão. Mas eu vim ficar aqui no pouco. Já disse. É pima, até não tens Rainbow Six Siege, pois não? Não. A seguir vais para a coisa, não vais. Yo! Por que ele está andando por aqui? Ninguém. Ei, que merda, e o Lourdes não faz nada. Ah, Johnny, desculpa, bro, mas é tipo, eu odeio jogar com cheaters. É com uma P10000 e fala. Plomo ou plata? Plomo. Oh, isso me tem para sempre, não vento, amigo. Não dá. Vento, como é que é mal aqui? Vê como é que se rejoa.
sai B. Easy, viste como é que se mata um gasto? Eu gastava fake up. Vai Chile. Tá na tua esquerda. Tá aí mesmo. Se ele bate isto de trás. Está de ponto de vista, está bom. É muito flash. Ficou para o outro, rapaz. Ficou para o outro. Sniper. Vamos ver. Foram nerfkins para... Agora que tens de ser longo. So guys, we're watching the live stream. Bye bye. Follow the channel and see you. Thanks for watching.